Uma curiosidade aqui, ó. A ovelha comendo e o Bem-Te-Vi no lombo. Olha a curiosidade aqui, ó. Onde o Bem-Te-Vi tá na maior folga. A ovelha pastando aqui, se alimentando, e o Bem-Te-Vi em cima. Eu vou agora puxar. Aqui acho que é comendo alguma coisinha que tem no lombo da ovelha. Ó, tava nessa aqui, ó. Eu vou agora. Sentou na outra lá, ó. Na preta lá. Já tá manso já o Bem-Te-Vi, viu? Você já viu isso? Onde ele sentou lá na outra. Ó, eu vou pra outra. Ai. Tá mansinho já, viu? Ó, é só pegando carona, ó.